Ai, que saco. Esse motorista toda hora é atrasando. Ai, não trabalha direito. Larissa? É você, Larissa. Quanto tempo? Como que você tá, mulher? Quem que é você, garota? Da onde que eu te conheço? Você tá doida? Fica tocando nas pessoas assim sem você conhecer? É claro que eu te conheço. Eu sou a Giovana. Você não lembra de mim? Nossa, você tá tão bonita. Passou tanto tempo. Giovana. Ah, lá daquela escolinha pública, né? Caindo os pedaços. Ah, eu não me lembrava mais de você. A propósito, já faz anos isso, né? O meu pai se tornou empresário e nunca mais eu tinha ido lá, então eu não me lembrava mais de você. Ah, sim, entendi. É, e deixa eu te perguntar, vocês continuam morando naquela casa lá no bairro ou mudaram de lá? Não, minha queridinha, eu acho que você tá muito enganada. É, eu nunca mais estive lá por aquele lugar. A gente comprou uma nova casa, né, em um condomínio fechado, em um lugar muito melhor, que tem pessoas de classe diferente, né? Mas você, pelo jeito, está morando no mesmo bairro, né? E naquela mesma casinha. Não mudamos de lá. A gente gosta muito daquele bairro. Ah, que pena de você, Giovana. Ah, eu vim aqui fazer umas comprinhas, né? Meu pai falou que ia vir me buscar esse final de semana para passear comigo. E comprei essas roupinhas de grife, né? Mas... E você, o que você está fazendo por aqui? Eu estava fazendo a mesma coisa que você. Estava fazendo umas compras também. Acabei de sair do brechó. Ah, agora eu entendi por que você usa roupas de brechó. Seu pai não tem nem carro, né, para vocês andar, anda de ônibus. Agora eu entendi. Olha, Larissa, deixa eu te falar uma coisa. Se na vida você não tiver uma família, um pai, uma mãe que te dê amor, carinho e atenção, você não tem nada na vida, entendeu? O meu pai não me deu uma casa luxuosa, não me deu um carro de luxo. Porém, ele me dá carinho e amor. E isso basta pra mim. Agora, você, a gente já pode ver, né? Que é uma pessoa arrogante, grossa, que não tem... Eu acho que nem amor dos pais direito não tem, porque você só pensa em cartão de crédito, roupas luxuosas, né? Como você disse. Coisas que não tem precisão. Então, eu sou muito grata à minha vida, sou muito grata ao meu pai, entendeu? Eu não preciso de nada luxuoso para ser feliz. Para mim, tudo que for simples e for bom para minha vida, já tá bom. Ah, por que você não faz como eu, né? Que eu falo com o meu pai que eu ficaria muito triste de usar qualquer tipo de roupa. E ele imediatamente me dá os cartões de crédito, fala que eu posso usar com o que eu quiser. Aí eu compro essas roupas de marca, né? Seu pai já tem a sua própria empresa? Nossa, Larissa, você tá tão diferente. Não, o meu pai... Oi, filha! Oi, pai! O patrão liberou pra eu ficar o final de semana com você. Ah, que bom! Eu vou só me despedir da Larissa. Vai demorar muito aí? Não. Eu vou te esperar ali no ponto de ônibus, viu? Tá bom. Tchau. Ah, eu confesso que eu quase chorei com essa ceninha sua aí. Senhorita Larissa? Roberto, cadê meu pai? Então, senhor, ele teve que fazer um voo de emergência a trabalho. De novo? Sim, vai passar alguns dias fora. Mas já faz semanas que ele marca e toda vez desmarca. Tem semanas que eu não vejo meu pai. Pois é, senhor, ele só pediu pra mim te buscar. Posso levar a sacola? Pode. Te espero no carro, tá? Tá. Olha, Larissa, meu pai não pode ter muito dinheiro como o seu tem. Mas meu pai sempre tira um tempo pra mim e me dá muita atenção, diferente do seu. Tá? Tchau.